apoio Autoelétrica Bom Jesus. Vem para a Droga Misa, sua saúde merece o melhor. Rua 4, Mirassol do Oeste. Eu só resolvi fazer essa matéria sentada aqui, ó, porque a matéria que eu vou falar tá igual aqui, ó, toda rachada, né, a matéria que eu vou falar. Bem, ontem aconteceu a sessão ordinária da Câmara Municipal, onde teve uma votação aí, para ver se abria aí, né, uma CPI, terceirizada. Bem, a gente conversou com a vereadora Vitória, que deu uma aula ontem jurídica aí para os vereadores dessa CPI. Eu vou falar para você, não foi brinquedo não, vamos dar uma olhada? Veja aí, ela falou com a nossa reportagem. Bom dia, Cleiton, bom dia a todos os espectadores do canal. Bom, como você disse, né, eu fiz alguns questionamentos ao vereador Laércio, relator desta CPI, que não soube me responder. Ele cita, né, o artigo 10 da Lei de Improbidade Administrativa, que exige aí o dolo, né, na conduta, exige também que tenha um dano ao erário, que tenha beneficiamento, né, de algum agente público político. E quando eu perguntei quem foi beneficiado, o mesmo não soube me responder, porque não há nenhum agente que foi beneficiado com o ato de reconhecimento de dívida, né? Que sim, ele cita a vedação da Lei 4.320, que é uma lei que fala sobre as normas de contabilidade na área pública, mas lá não fala a sua vedação. Ela não está atrelada com a lei de improbidade, com o ato de improbidade, né? Ela pode ser utilizada como justificativa caso o ato de improbidade tenha sido feito de forma dolosa, que tenha trazido um dano ao erário público, né? Coisa que não ocorreu. Então ficou bem explícito e bem claro a parcialidade do relator na condução do seu trabalho e do seu relatório na CPI. Quando ele fala que não teve achismo, na verdade só houve achismo, porque ele não apresentou prova nenhuma no seu relatório. Ele apenas colocou o que ele achava, né? Colocou assim, eventualmente pode ter ocorrido, isso nos leva a crer. Ou seja, nada que indique necessariamente a prova do ato de improbidade administrativa. Vereadora Vitória, vice-presidente da Câmara, uma coisa assim que muitos vão perguntar, participando, assistindo pela live, fez as perguntas, a gente respondeu o que deu na live, que na hora da votação foi 5-4. Sim. Né? 5 favorável, 4 ao contrário, relatório. E do relatório não passou. Não. É isso que o pessoal quer entender. Ah, vou explicar. O regimento interno desta casa exige que o relatório de uma CPI, para ser aprovado, ele tem que ter 2/3. Ou seja, 5 votos não computa 2/3, que seriam 6 membros da casa votar. Isso também dispõe o artigo 47 da Constituição Federal. Então, ele foi reprovado por não ter o número mínimo de vereadores para votar favorável. Então, 5-4, mesmo assim, foi reprovado. Foi então. reprovado. Algo mais informar a sociedade de Mirassol, Vitória? Informar que a minha conduta como legisladora, como vereadora, sempre vai ser embasado na ética, na moral. E eu tenho respaldo total em legislação e em provas que justificam o meu voto, diferentemente de todos os vereadores que votaram favoráveis ao relatório. Então, eles não têm, além de argumentos, não têm provas nenhuma, diferentemente de mim, né? Então, quero dizer que estou exercendo o meu trabalho com responsabilidade e jamais seria capaz de dizer alguma coisa aqui ou indicar algo que levasse a população, induzisse a população ao erro, que é isso que os vereadores estão fazendo. Principalmente os vereadores que fazem parte da comissão, que é o vereador Romeu e o vereador Laércio, que votaram favorável aí ao relatório. É isso aí, a fala da vereadora Vitória, vice-presidente da Câmara Municipal. E o que me chama a atenção é o relator, que foi o vereador Laércio. Ele está sendo processado. Há muitos anos aí, ele já perdeu a primeira, a segunda e terceira instância, ele falando aí, né, que não cumpriu regras, não cumpriu leis. E a grande pergunta, a população fazendo a pergunta para ele: por que que ele não cumpriu regras e não cumpriu as leis também, nesse processo que ele já perdeu primeira, segunda e terceira instância? Seria o sujo falando do mal lavado? Seria a política chegando em Mirassol do Oeste para fazer esse alvoroço todo?
ou será jogando pedra em telhado de vidro onde que o seu já está todo quebrado. Não dá para entender. Quem quebrou realmente as leis?